Gente, agora uma boa notícia e uma nem tão boa assim, tá? A boa notícia é que 2020 está chegando ao fim, graças a Deus. E a que não é tão boa é que esse programa também está acabando. Ai, gente, tanta coisa que eu queria dizer para vocês antes de ir embora, eu vou tentar, tá? Olha, primeiro vamos combinar que esse ano serviu para mostrar que a gente não vive sem a graça, sem o humor. O humor, ele salva, ele transforma, alivia, cura, traz esperança para a vida da gente. Essa pandemia também deixou bem claro a importância total da arte nas nossas vidas, vocês viram, né? Esse ano foi difícil? Foi. E foram as artes dramáticas, a música, o cinema, a dança, enfim, a cultura em geral que nos ajudaram a seguir em frente, tornando tudo um pouquinho mais leve. Eu fico muito feliz e orgulhoso de ser artista e mais ainda da comédia ser tão forte em mim. Eu faço palhaçada, você ri, eu fico com o coração preenchido aqui. Eu me sinto assim... realizado de estar conseguindo te fazer feliz? Rir é um ato de resistência. A gente agora tá precisando dessa máscara chata para proteger o rosto desse vírus e, infelizmente, essa máscara ela esconde algo muito precioso para nós brasileiros, o sorriso. Ele tá tapado, tem que ficar tapado, mas ele existe. E ele não vai deixar de existir. A gente não vai deixar de sorrir, não vai deixar de ter esperança. Bom, um ano novo vem aí com novos desafios, mas com a promessa da gente poder sair na rua de novo. Eu tô louco pra voltar ao teatro, voltar a viajar ao Brasil, encontrar vocês. Enquanto isso não rola, vamos todos nos cuidar, cuidar da família, dos amigos, dos vizinhos, dos próximos, dos distantes, de todo mundo. Porque enquanto essa vacina tão esperada não chega para todo mundo, é bom lembrar que contra o preconceito, a intolerância, a mentira, a tristeza, já existe vacina. É o afeto, é o amor. Então diga o quanto você ama quem você ama. Mas não fica só na declaração não, gente. Ame na prática, na ação. Amar é ação, amar é arte. Muito amor, gente. Até logo. O que foi? Tá borocochosinha? Me emocionei, sabia? Isso tudo aí que você falou me fez pensar. Pensar? Você não pensa? Você é animal irracional, é da ala das cobras, esquisitíssimo. Que isso, Paulo Gustavo? Falou coisas lindas lá no palco, falando que queria abraçar o ser humano. Ser humano? Você não é ser humano, você é réptil. Outra coisa, quem foi que arrumou isso aqui? Você não foi, né, afeminada? Ah, liguei pra um ramal aqui, peguei o telefone, liguei pra eles, ó, falei, Paulo Gustavo destruiu o camarim inteiro. Eles vieram aqui tudo desesperado, se tremendo, resolveram tudo. Cara, você é muito mal cara. Eu vou ligar pra lá agora. Não faz isso, Paulo Gustavo, que eu posso perder meu emprego. Eu sou o lado mais fraco da corda, tá? E outra coisa, toda a estrela da ataque. Isso foi bom pra você, menino. Será, Marco? É, te coloquei em outro patamar. Agora aqui, vem cá. O que você vai fazer no Réveillon? Ué, vou beber, encher a cara, zoar tudo. Como assim, onde? Ah, em casa, gente. Pandemia, mas vou beber, encher a cara, zoar tudo. E dia primeiro, vai fazer o quê? Vou gripar. Como assim, gente? Ué, porque eu bebo, encho a cara, aí fico cheio de muco, sinusite, aí gripo. Aí janeiro, eu vou melhorando. No carnaval, tô maravilhosa. Aí eu bebo, encho a cara, fico com sinusite, gripo de novo. Aí eu vou agendando minhas gripes pro ano inteiro. Eu sou toda organizada na gripe. Eu também sou super organizado. Fiz até aqui uma lista de tudo que eu vou fazer no próximo ano. Primeira coisa, Elz, dá 3 tapas na sua cara, tá? Dia sim, dia não, Paulo Gustavo, porque é pra te trazer de volta pra realidade, tá? Segunda coisa, confirmar todos os boatos que a gente não se fala, que a gente se odeia. Terceira coisa, vou me aliar a algum blogueiro fofoqueiro e confirmar tudo que inventam sobre você. Segurança! Que isso, Paulo Gustavo, não? Deixa eu explicar uma coisa pra você. Isso aqui é o seguinte, eu achei pequenininho na rua, achei que era um poodle toy, levei pra casa, foi crescendo. Não era poodle toy, mole. Aí virou um leão raivoso, gigante. Eu tô sem vacina antirrábica, então eu precisava que você desse aqueles tiros, assim, pra animal de grande porte, sabe? O famoso sossega-leão, que no caso dela é sossega-leona. Não faz isso, Paulo Gustavo. Pode pegar ele, vai. Para com isso. Não. Sai daqui, Paulo Gustavo. Nossa senhora, que carreira linda, né? Meteórica. Foi um excelente ator, foi um grande artista. Solta! Vai me respeitar? Vou. Então pode soltar ela, por favor. Solta!
que solta. Gente, bom, né? Foi excelente. Pegaria? Ué, pegaria com certeza. Escuta aqui, mudando de assunto. Que você acha da gente ligar pra alguém aqui dentro da Globo? Fazer uma amizade pra gente poder tentar transitar em outros programas. Maravilhoso. Vai ter remake de Pantanal, posso me lançar como a nova Juma. Que Pantanal o quê? Que Juma o quê, ô? Escapada, maluca, forçada, caricata? Tive uma ideia pra você. Vou fazer o seguinte, vou ligar pra um marinho desse aí, que você sabe que marinho é enorme, né? Uma ninhada gigantesca, deve ter algum salpicado aqui dentro. Eu vou ligar e vou pedir pra você ser a nova Zacarias. Que Zacarias o quê, idiotinha? Vamos tentar fazer a vinheta de final de ano da Globo? Boa ideia. Marinho! Tudo bom? É Paulo Gustavo, querido. Tudo certo, coração? Deixa eu falar uma coisa pra você. Eu tô aqui com o Marco Magela, a gente conseguiu emplacar um programa de fim de ano aqui na Globo. A gente queria participar da vinheta de fim de ano. O que você acha? A gente tá aqui de bobeira. Tá de bobeira aqui, ô Silvio Santos, ô Marinho. Ah, claro que a gente sabe cantar. A gente sabe de cor. A gente sabe de cor, cara. A gente vê direto. Sim, hoje é um novo dia, de um novo tempo que começou. Das alegrias, das alegrias, das alegrias que vão do sol. Sonhos, realidade. É claro que ele tá cantando errado, tá cantando surpresa de repente. Então vamos fazer uma coisa? Eu não vou bater boca com ele essa hora, eu vou bater boca porque eu tô cheio de coisa pra fazer. A gente vai gravar uma vinheta aqui e manda pra você. Se você gostar, você bota. Que aí eu também não vou ficar, tô com hora. Tem que acabar o programa. Tá, até logo. Bora gravar um clipe. Joga o cabelo. Nesses novos dias, as alegrias serão de todos, é só querer. Todos nossos sonhos serão verdade, o futuro já começou. Hoje a festa é sua, hoje a festa é nossa, é de quem quiser, quem vier. A festa é sua, hoje a festa é nossa, é de quem quiser, quem vier. A festa é sua, hoje a festa é nossa, é de quem quiser. Hoje a festa é sua, hoje a festa é nossa, é de quem quiser. Bota mais fumaça, bicha. É mais fumaça que você quer, né? Sua.